Nas ruas do centro de Brasília, nem todo trabalhador sabe das novidades. Não sei de nada. Eu sei da Previdência, da Lei Trabalhista, infelizmente eu não sei muita coisa. Não tô sabendo, juro, não tô sabendo. Mas tem também os mais antenados. Eu estudo Direito, então a gente sempre tem que estar comentando sobre as leis trabalhistas e sobre como que está sendo o procedimento, né? Questões das férias, né? A forma de a carga horária, questão de horário de almoço, esse tipo de informações básicas, né? Tem um intervalo entre a jornada, onde você pode, deveria ser não mudado, né? 60 minutos, não era negociado, mas agora você pode reduzir para sair mais cedo. E não é só o trabalhador que está se familiarizando com as novas regras. Para este especialista, as mudanças vão levar um tempo para serem absorvidas pelos patrões. Tanto os sindicatos como as empresas vão ter que identificar as oportunidades, vão ter que conversar e aos poucos eles vão começar a aproveitar as oportunidades, as janelas que estão sendo abertas. Para a Confederação Nacional da Indústria, o tempo de maturação da lei deve ser de até 3 anos. Ela entra em vigor no dia 11, mas nós temos milhares e milhares de contratos que estão em andamento e que, por certo, demorarão um certo tempo para que, se entenderem necessário trabalhadores e empregadores daquela relação de trabalho, se modifique alguma coisa. No momento de transição para as novas regras, confederações estão promovendo debates e tirando dúvidas sobre a atualização das leis trabalhistas. A CNC está fazendo um trabalho muito efetivo em dar conhecimento e divulgar a lei da reforma trabalhista. Ela é muito importante porque traz para o comércio uma nova forma de contratação. E nós estamos divulgando a importância da segurança jurídica para o empregador. Para ajudar os gestores das escolas particulares a compreenderem a nova legislação, a Federação Nacional das Escolas Particulares, a FENEP, lançou essa cartilha aqui. Quem vai dar mais detalhes dela é o presidente da FENEP, o Ademar Pereira. Ademar, o que que o gestor da educação vai encontrar na cartilha? Olha, nós tentamos limitar a 30 páginas, né, de perguntas e respostas, abordando os principais assuntos que a reforma trouxe. Ela é muito abrangente, mas o fundamental é que nós, como federação, temos que instrumentalizar os sindicatos e as escolas para, a partir de agora, a negociação ser levada muito a sério, porque o que está escrito na convenção é lei. Adriano é diretor de uma escola particular de Brasília, que tem 25 funcionários. Ele aproveitou a cartilha para tirar dúvidas e se inteirar das novidades. Ela vai flexibilizar a gestão da escola com o professor para que ele possa ter outras oportunidades. Eu acho isso excelente. Segundo o ministro do Trabalho, alguns pontos da nova lei estão sendo discutidos pelo governo, que deve sugerir adequações. A natureza do governo do presidente Michel Temer é o governo do diálogo permanente e amplo. A modernização da legislação trabalhista recepcionou algumas sugestões de alguns senadores e o governo, através do diálogo com o conjunto da sociedade e o próprio Congresso Nacional, está estudando uma possibilidade de aprimorar alguns pontos da modernização. Claudecir tem mais de 20 lojas de calçados no Distrito Federal e conta com cerca de 400 funcionários que ajudam a tocar o negócio. Ele ainda não está por dentro das mudanças trabalhistas, mas acredita que se o trabalhador estiver bem, todo mundo ganha. Os empresários vão acreditar no país e vão investir mais. Vai contratar mais gente, vai gerar mais emprego de balconista, de vendedor, de gerente. Então todo mundo vai ganhar com essa ação aí.